Alô pessoal, bom dia, sejam bem-vindos a mais um Vlogmas aqui no canal e hoje vai ser o dia em que vamos decorar a nossa casa e montar a árvore de Natal. Não reparem aqui nos meus lábios porque, como vocês podem ver claramente, eles estão ainda roxos do procedimento que eu fiz de preenchimento dos lábios, mas está, será tudo bem, não me dói nada e hoje, como eu já tinha dito, vamos decorar a casa e nós ao domingo limpamos sempre a casa, portanto vamos aproveitar para começar com as decorações e depois começar a arrumar a casa toda como costumamos fazer. E entretanto o Tomás já está com a mão na massa e foi buscar a árvore de Natal. E olha aí, vem ele! Eu ia ter contigo, mas o Pai Natal chegou. E claramente a Dona Elsa está em êxtase. A ideia será tirar dali o cadeirão e pôr o cadeirão aqui para pôrmos a árvore de Natal ali. E eu devo tirar esta planta, esta baby, deve ir ali para o closet ou assim, só para não ficar aqui duas árvores gigantes. Portanto, vou já desviar isto e temos ali também a caixa dos brinquedos da Elsie, que entretanto também irá aqui para este lado. Ups, ok. Desculpa, Ceci. Ceci assustou-se. E vem o nosso ajudante do Pai Natal com o cadeirão. E já fica aqui assim deste lado. Vamos pôr a caixinha aqui também dos brinquedos da Dona Elsie. Aqui se calhar deste lado. Vamos desembrulhar a menina que teve um ano à espera deste momento. Tchanã! Já temos a árvore de Natal. Agora vamos decorar com plumas. Não, estou a brincar. As plumas retiraram-se. E este ano elas não vão poder coexistir no mesmo espaço que Tomás Valbon. E sempre existe. Temos aqui coisas que nós vamos usar do ano passado. Estas plumas. Eu ainda vou tentar negociar o processo, mas não vamos por aí, né? E temos aqui as bolinhas e os adereços do ano passado. E vou adicionar também algumas coisinhas que eu comprei na Primark, porque partiu-se alguns destes floquinhos de neve que eu gostava imenso. Então eu tenho aqui as luzes. Toma, Tommy. As luzes de Natal. Eu acho que é melhor metermos as luzes primeiro, sim, e depois metemos os ornamentos. E entretanto, tenho aqui também esta plaquinha do Natal para pôrmos aqui na decoração. Depois temos estas coisinhas também para colocar aqui na sala. Acho que os ornamentos afinal estão aqui em cima. Estão aqui. Que eu já os tinha posto aqui em cima. Exatamente. Temos aqui estes floquinhos de neve que eu gostei tanto deles no ano passado, mas eles são super frágeis. Então eu tive que voltar a comprá-los. E essas luzes é como se fosse um género de um cobertor para a árvore, por isso é que tu achas que é muita luz, mas eu já te ajudo. Temos a nossa árvore montada e este amiguinho está ao contrário, mas ok, agora já está em boa posição. Já temos a nossa árvore montada e o Tommy foi um fofucho e deixou-me pôr as plumas, mas também são poucas, não são muitas, não é, Tommy? Ah, daqui a nós. E a massa, ela também gostou, não foi, Ceci? Aqui em cima do móvel da TV eu tenho estas coisinhas aqui, tanto daquele lado como deste, e vou pôr estas caixas que eu comprei na Flying Tiger. Vou retirar uma outra coisa daqui, vou tirar a planta, vou também tirar esta jarra que eu acho super gira, mas se calhar pomos do outro lado. Depois de alguns testes vou pôr assim, abri a lata e coloquei aqui esta planta, que acho que fica gira aqui os verdes. E depois tenho esta velinha também, comprei na Primark, que penso que vou colocar aqui ao pé da zona da árvore. Ups, temos aqui um bocadinho de madeira, mas se calhar fazer assim, só para ficar assim com um toque mais natalício. Yeah. E acho que assim estamos bem.
só para ficar um bocadinho mais equilibrado. O que achas, Tommy? Gosto muito. Gostas? Muito bem. Afinal, também decidimos adicionar aqui esta placa com os dias que faltam para o Natal, já está atualizado. Nós estamos a fazer a árvore agora no dia 25 de novembro, porque falta um mês precisamente para o Natal. Então acho que fica giro porque fica ali com um apontamento vermelho, daquele lado também temos um apontamento vermelho. Acho que vai ficar mais compensado. E entretanto, estes dois continuam em conversações. O senhor Valbon só opina, só diz: ai tal, fica bem assim, ai tal, fica assim. E a Dona Elsa, isso é brincadeira. Para as decorações finais, só nos falta aqui a mesa de jantar e eu normalmente tenho aquelas duas tacinhas que têm pedras cá dentro e eu decidi vazar uma e coloquei as pedrinhas aqui nesta zona, neste pratinho que tem esta vela vermelha que nós já tínhamos aqui em casa, só para dar assim um ar mais fofinho e natalício. E agora vou colocar este. Não é um individual, como é que isto se chama? Um tapete de mesa, diria. E vamos colocar também este pinheirinho. Ainda não sei se vou pôr mais alguma coisa, mas vamos ver. E a mesa ficou assim, bem simples. Nós os dois estamos a gostar muito da forma como ficou. Está simples, mas está ok, tendo em conta o resto da decoração. Para aquele lado está um bocadinho mais tchanã. E aqui está um bocadinho mais simples, mais para os beijos, como nós gostamos. E pronto, é isso, pessoal. Agora vamos começar a limpar. O Tommy já está ali a entrar no mood e eu também vou entrar. Pessoal, já estamos despachados das limpezas, entretanto eu estive a arranjar-me e o Tomás também se está a arranjar agora. E como vocês podem ver, está tudo tão arrumadinho e limpinho. Estive aqui também a fazer umas coisas no computador enquanto me estive a maquilhar. E pronto, agora nós temos planeado ir ao cinema os dois. Já comprámos os bilhetes para ir ver os Monstros Fantásticos 2, que é um filme que faz parte da saga do Harry Potter e nós estamos muito entusiasmados para ir ver. E entretanto, o Tommy também me teve a ajudar a fazer umas fotografias que eu precisava de fazer. E vou agora passear a Elsie enquanto o Tommy acaba de se arranjar para depois seguirmos. Já agora aproveito e partilho muito rapidamente o look do dia com vocês: calça preta, botins pretos rasos, esta camisola super quentinha porque hoje está muito frio, os meus colares a 5, e este casaco de tigresa com o meu pompom porque está de chuva e portanto. Esticar o cabelo ou arranjá-lo não é uma opção. E aproveito para vos mostrar a visão geral da árvore de Natal ligada agora mais ao escurito. O sofá já não está 100%, como vocês podem ver. Houve aqui um ratinho no sofá que se chama Tomás Valbom, que teve a acabar de ver o primeiro filme porque ele adormece sempre. Portanto, assim teve que acabar de o ver antes de irmos ao cinema. E agora vai chegar a hora de irmos passear a Dona Cécis. E também temos aqui a parte da mesinha. Ficou super simples, mas eu estou a adorar ver. Dona Ceci! Maçã, Alcês? Vamos à rua? Vamos à rua? Vamos, meu amor, vamos à rua? Online, vamos só buscar pipocas e viemos ao Colombo porque o senhor Tommy quis vir aqui à GMS ver o seu iPhone, o seu baby. O next iPhone. E então nós viemos aqui, fiz-lhe a vontade e viemos a Lisboa no fim de semana. Loucura vir a Lisboa. Loucura. Mas eu ao fim de semana gosto de me manter pela margem sul. Não sei porquê, mas sinto mais relaxada ficar só pela margem, mas pronto. Entretanto, vamos agora buscar pipocas, que é a melhor parte do cinema. O que é que achas, também achas que o filme vai ser giro? Não sei, pá. Estou curioso. Agora mas está assim meio apreensivo relativamente ao filme. Mas eu estou confiante que vai ser super acho giro. Acho que o primeiro não foi incrível. Eu gostei muito.
mete bichinhos eu adoro, portanto já estava mais do que vendida. Sair do Colombo, já vimos o nosso filme, já jantámos. E o que é que achaste, Tommy? Olha, eu gostei muito. Gostámos muito do filme. Sim. É muito fixe. Eu gostei. E havia uma Elsie no filme, que era um dos bichinhos mágicos. Era uma Elsie, mas não deu para perceber qual era, mas nós sentámos logo. E ficámos logo todos felizes. E foi mesmo o início do filme, portanto ficámos logo bem animados. Há certas e determinadas cenas que não dá para perceber bem, porque, exatamente, se vocês não tiverem o contexto assim on point do Harry Potter, é difícil de compreender um bocadinho a história. Mas eu estava até a debater essa ideia com o Tomás ao jantar, de que eu sinto que a J.K. Rowling também fez isso para as pessoas terem curiosidade de pesquisar e de tentarem perceber um bocadinho melhor a história do Harry Potter, e acho isso muito, muito giro mesmo. E existem muitas surpresas neste filme, sem dúvida que existe muito mais contextualização nesta segunda parte, vá, da história do que no primeiro filme, e estávamos a comentar também isso. Eu sinto que foi mais para nós nos apaixonarmos primeiro pelas personagens novas no primeiro filme e dar assim um contexto geral desta nova saga, mas por outro lado este segundo filme veio trazer muito mais coisas que vocês encontram no Harry Potter e muita coisa começa a fazer sentido, e eu fiquei muito curiosa para ver a terceira parte. Não ficaste, Tommy? Sem dúvida. Será que eles já estão a fazer? Não sei, mas nós estamos lá novamente. Quando for para vir, nós vamos, porque gostámos mesmo, mesmo muito. E entretanto fomos jantar, como vocês viram, eu comi nuri, porque eu não tinha muita fome, então comi só uma outra pecita, porque eu encharquei-me em pipocas, eu adoro pipocas. Foi que tu dominaste e utilizaste o balde das pipocas. Não, esquece. Eu sou apaixonada, eu estava tão feliz, porque por acaso até foi... Na verdade vieste ao cinema pelas pipocas. Pelas pipocas, eu disse logo ao Tomás, por favor vamos ao cinema este fim de semana, e ele disse, ah vamos ver o filme, por acaso nós até tínhamos pensado em ver outro, para além deste. Eu gostava muito de ver o do Freddie Mercury, que ainda não vi. Mas tu falaste outro, Tommy, qual é que tu falaste? Que é o português da Sarah Sampaio. Ah, o da Sarah Sampaio também queremos muito ir. Por acaso agora está numa boa altura para ir ao cinema, porque existem vários filmes fixos a acontecer. Às vezes eu sinto que nós vamos ao cinema e ficamos naquela, mas o que é que vamos ver? Mas sem dúvida que estamos numa temporada muito favorável a nível de cinema, porque há imensa coisa fixe para ir ver. E entretanto, a seguir fomos à FNAC, como vocês podem ver aqui pelos pacotes. Eu comprei um tripé, que eu já estou a utilizar neste momento, porque eu não tinha nenhum tripé fixo para esta câmara, só tinha um que é o Gorillaz, sim, acho que é assim que se diz. E o que acontece é que ele é super flexível, então o que acontecia era que ele estava sistematicamente a mexer enquanto eu estava a gravar. Então, como eu queria uma coisa um bocadinho mais estável, optei por este. Aliás, eu até comprei porque a Corby tem e penso que a Dri também tem, e elas andam sempre com um lado para o outro e eu achei muito prático e muito fixe. Eu no outro dia estive a brincar com o delas, então decidi também comprar. E comprei também um carregador. E estes carregadores são daqueles universais que dá para várias câmaras, porque eu tenho um assim da minha câmara grande, da 80D. Porquê? Porque Inês Rochinha é uma tola para se esquecer das coisas por todo lado. Sério, esquecer é o meu middle name, porque eu sou mesmo, mesmo péssima. Eu esqueço-me das coisas, eu sinto que arrumo as coisas, mas nunca me lembro onde é que as ponho. E está aqui o Tomás. E está aqui o Tomás, não me deixa mentir, porque ele está sempre a cascar em cima de mim, porque ele é super organizado nessas coisas e eu não sou. Então, o problema é que tu não pões as coisas no mesmo sítio, tu nunca pões. Mas eu também nunca ando no mesmo sítio, é difícil. Oh, não é. Olha, o meu carregador de 80D, que é da minha câmara grande, eu esqueci-me dele em Madrid, no quarto hotel, tenho quase a certeza. Porque eu comecei a fazer 2 mais 2, deu 4. Depois já pensava no 5 e no 6, que era uma possibilidade, mas depois de tanta busca e tanta pesquisa e com aquela tática de mãe, por favor ajuda-me, se a minha mãe não encontrou é porque Jesus Cristo não permite que ele esteja na minha casa ou no meu escritório, porque eu pedi o auxílio da minha mãe, as mães encontram sempre tudo, portanto se a minha mãe não encontrou é porque ele ficou mesmo em Madrid. E este da G7
7X, estou exatamente com a mesma impressão, não fui para lado nenhum com o carregador, em Amsterdão nem sequer levei o G7X, mas estou com aquele feeling que eu peguei no carregador e pensei, como eu vou fazer vlogmas, vou guardar o carregador aqui para não me esquecer onde é que o pus, lá em casa ainda por cima, porque eu no escritório tenho quase certeza que ele não está e já revi e vi 10 mil vezes, e o meu cérebro não consegue descodificar onde é que eu pus o raio do carregador. E portanto, aqui está ele, este será o carregador para andar comigo, aliás, para não andar comigo não, para estar em casa, para não correr o risco de ficar sem bateria, que foi o que aconteceu hoje e que tive que ir ao escritório de propósito buscar o meu carregador universal que tinha lá, e vou deixar aquele universal lá no escritório para andar sempre prevenida e tomara que não o perca ou não me esqueça dele em algum lado. Mas pronto, pessoal, agora estamos na ponte, como vocês podem ver, estamos a ir para casa, para o local certo, à hora certa, temos pesadelo na cozinha para ver, o Tomás já estava na FNAC a dar-me assim aquele apontamento no relógio e dizer assim, Inês Rochinha, está na hora, pesadelo na cozinha nos espera com o nosso Fazinho e a nossa Elsie. Portanto, nós estamos indo e eu vou finalizar o nosso vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ver as nossas decorações natalícias. Será que estão aprovadas, Thomas Edison? Eu acho que sim. E eu acho que durante todo este vídeo vocês perceberam que eu tenho 10 mil alcunhas para o meu namorado, que eu tenho 10 mil alcunhas para a minha cadela, mas nós somos assim, nós gostamos de ser espontâneos e quando surge um nickname, o Tomás é Thomas Edison, é Tommy, é Valbon, é tudo, portanto, nós rolamos assim, é orgânico. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado deste episódio do Vlogmas, espero por vocês amanhã para mais um vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um gosto, não se esqueçam. E até amanhã. E até amanhã, Tommy. Tchau, pessoal.